deixa o like e toque o sininho para você receber todas as notificações. Galera, hoje eu vou ensinar vocês como os cuidados são os carrinhos. É isso aí, galera. Estamos de volta aqui com mais um vídeo com a participação especial do meu filhão. E galera, hoje o Edu vai mostrar pra vocês, todas as miniaturas que ele tem. Essa caixa tá lotada, não tá, Dudu? Tá igual a do papai, hein? Uhum. Tá até aqui assim, mais ou menos? É. Então vou mostrar aqui pra galerinha. Quer ver? Olha aqui, galerinha. Ó, vou virar a caixa aqui, ó. Vai tornar? Não, vamos virar só pra galerinha ver o tanto que tem, olha. Olha o tanto que tem, galerinha. Tá quase passou pela metade de carrinho da caixa. Tá bom? O Edu vai entornar aí e vai mostrar pra vocês... É, alguns carrinhos. Entorna aí, filhão. Vira de lado assim. Isso, pera aí. Nossa! Abaixa aí, filhão. Não tá aparecendo você. Você saiu da casa. Abaixa aí. Olha o tanto de carrinho que o Edu tem, galera. Olha o tanto. Que carrinho! Então, galerinha. É o seguinte. O papai tem aqui alguns plásticos, né? E hoje eu vou dar alguns aqui pro Edu. Mas eu acho que a gente vai precisar de mais plástico, né? A gente vai precisar de comprar mais. Eu acho que só isso aqui não vai dar, não. Vocês acham, galerinha, que só isso aqui dá pra embalar todos esses carrinhos do Edu? Não dá, não. Eu acho que não dá, não. Então a gente vai começar a embalar os carrinhos, né? Junto com vocês aqui. O Edu vai organizar tudo aí, né, Edu? Uhum. Enquanto o Edu vai embalando ali, ó, vai mostrando aqui pra galerinha. Enquanto o Edu for embalando ali, eu vou mostrando aqui pra galerinha. Olha, o Edu tem uma picape bem legal, olha. Que maneira essa picape, olha. Chique, né? Você vai embalar aí? Junto com o papai? Olha, o Edu também tem um trator da Matchbox. Muito legal. Olha, o trator vai empurrando os carros, ó. Tem outro trator aqui, galera. Aí, outro trator. Esse aqui já é da Hot Wheels. Esse trator aqui, o Edu tem ele há bastante tempo, né? Então, vamos colocar aí os carrinhos novos. Cadê os novos? O Edu abriu uns aí recentemente, olha. Do Batman, da coleção do Batman. Olha esse aqui, que legal. Se liga aí, galera. Aí, agora que o celular focou aqui, ó. O celular fica brigando com a imagem aí do fundo. E é da frente. Esse aqui é legal, hein? O Edu abriu ele esses dias. Então, vamos colocar no saquinho, vamos? Peraí. Vamos colocar aqui, eu vou ajudar o Dudu. Eu acho que vai faltar pacotinho aqui. O Edu agora, ele quer conservar as miniaturas dele também, né? Então vocês têm que cuidar também das suas miniaturas, né, galerinha? É, por isso. Tem que cuidar, né? Pra não arranhar. Olha esse aqui. Esse aqui também é novo, do Batman. Olha, combinando com a camisa do Edu lá, ó. Olha que maneiro esse do Batman, galera. Olha aí que legal. Olha lá, tá combinando com a roupa do Edu, ó. Aí, Edu, coloca ele no pacotinho. Esse aí tá novinho, zero bala, não tá? Tá novinho. Esse aqui também é novinho, galera, ó. Esse aqui é o carro do Coringa. Olha que legal. Maneiro, né? O Edu tem dois carros do Coringa, né? Cadê o outro? Tem um outro aí, não tem? Cadê? Tá no meio da galera. Cadê? O Edu tem dois carros do Coringa, galera. E mais um. Aquele aqui, ó, pertinho do Edu, ó. Olha aí, galera. O Edu tem dois carros do Coringa. Olha que maneiro. Olha isso aqui. Vamos ver se foca aqui. Foca aqui, celular. Focou, olha aí. Dois carros do Coringa que o Edu tem. Olha que chique, hein? Vou deixar uma foto aí na nossa rede social. Lá no nosso grupo. No Facebook, né? WEDU Collection. E no nosso Instagram, né, Edu? Vamos deixar a foto. E vou deixar uma foto aqui também no YouTube. Aí vocês comentam aí qual dos dois que são mais top. Beleza, galera? Então, coloca os dois aí também. Olha lá, o Edu já tá embalando tudo ali, ó. O Edu tá rápido pra embalar, ó. O Edu tem uns carros da Matchbox, galera, que ele abriu recentemente. E a gente não chegou a mostrar pra vocês, não. Vou mostrar aqui pra galera, cadê? O Edu tem um caminhão da Matchbox. Olha o caminhão da Matchbox dele. De carregar carro. Muito legal, tá? Aí o Edu já vai colocar ele dentro do pacotinho, né? Será que ele cabe? O Edu tem tanque de guerra. Ele tem dois tanques de guerra da Matchbox, olha. Um é do papai, olha, e um é o meu. É, a gente tava brincando todo dia aqui, né? De combate. A gente tava brincando de combate. Matchbox, o Edu tem mais um Matchbox aqui. Acho que tem mais uns dois, né? Vamos ver aqui no
fechar, fechou. Quer não? Cadê o carro de polícia da Matchbox seu? Papai, fecha esse aqui pra mim. Deixa eu ver, esse aqui. É, esse aqui não fecha não, por causa da cabine dele, é muito grande. Já fechou um pouco. Fechou. Uai, Edu. Não tem um carro da Matchbox? Aqui, ó, o trator da Matchbox. O trator é chique, olha. Tratorzinho é muito maneiro, galera. Olha isso aqui que legal, olha. Tratorzinho é legal demais. É, eu vou embora primeiro com meu pai. Olha aí. Show, né? Tô mostrando, eu tô mostrando aqui pra galera os seus carrinhos enquanto você embala aí. Olha esse tratorzinho que maneiro. Ele é bonitinho. Eu tenho um também. O Edu tem o dele, eu também tenho um. Eu vou abrir o meu em breve. Aí, tratorzinho. Eu tô tentando achar aqui. Esse aqui é novo também, galera, da coleção do Batman. Galera que tá ligada aí no canal já deve ter visto o vídeo no momento que o Edu achou essa coleção do Batman. Aí, novinho, filhão. Deixa eu ver aqui. Esse caminhão também é novo. Esse caminhão aqui é novinho também, ó. O Edu abriu recentemente esse aqui, né, Edu? Uhum. Esse aqui você abriu recentemente, né? Esse é legal também. Tem muitos carrinhos novos aqui no meio, né? Aqui, galera, é a coleçãozinha que ele tem, que a gente brinca em pista, que ele brinca dentro de casa, né, Edu? E ele conserva muito essa coleçãozinha dele, né? Tem mau carinho com essa coleção, não tem, Edu? É, mais ou menos, né? É. Agora ele tem os outros carrinhos, que já é os surradinhos, né? Os lata velha. Aí ele brinca com eles no quintal, né? Com os lata velha. Esse aqui ele brinca mais dentro de casa. Eu não tô achando, amor. O caminhãozinho da Matchbox. Eu acho que ele tá aí não, hein? Aqui, eu acho. O tanque de guerra, o outro. Aí, o outro. Saúde. Amém. É, eu não achei. Aqui no meio. Não sei onde foi parar. Onde eu botei lá fora. Aqui, ó. Achei o carro de polícia. Eu achei da Matchbox, ó, galera, ó. Carro de polícia eu achei. Aí tem um trator, né? Que puxa um trailer. E tem um trator que puxa um trailer. Esse aqui ele abriu recentemente também. Ele deu pra mamãe. Ele abriu esse aqui. Junto com esse aqui, galera, ó. Aí, ó, esses dois aqui ele abriu. E deu pra mamãe, né? Não foi esses dois que você deu pra mamãe? E tem também, galera, uma coleção de Matchbox. Matchbox não, de... Pai, esse aqui dá mais. Fechado, não fechou, não? Aqui, ó. Você tem que pegar aqui assim e puxar de lado, ó. Aí. Ele tem uma coleção da Maiston também. Galera que tá ligada aí no canal deve ter visto quando ele comprou. Aí, ó. Coloca aí. O Mustang dele. Ele que escolheu o Mustang. Tem outro Mustang aqui também. Da Maiston. E tem mais um. Olha aí que legal. Ele tem um azul também, não tem, Du? Tem. Tem um azulzão também da Maiston. Um Mustangzinho até legal, hein? Show de bola. Então aí o outro Mustang pra você colocar. Ah, deve estar por aqui. Aqui o outro aqui, ó. O azul que ele comprou. Esses são os da Maiston. E tem um Dodge Charge também, ó. Aí, ó, o Dodge Charge branco aqui, ó. Também é bonito, ó. Show também, né? É, essa picape aqui também é da Maiston, que ele adquiriu também recentemente. Tá vendo? Ele colocou tudo dentro da caixa, porque o papai também colocou os deles dentro da caixa, né? No caso, eu coloquei os meus tudo dentro da caixa, melhor dizendo, né? Só que os meus, eles estão embalados. Quer ver? Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Os meus, tá tudo embalado, galera. Dentro do pacotinho. Aí o Dudu falou que queria colocar também dentro do pacotinho. Dentro do pacotinho pra poder, conservar também, né? Cuidar, né? Tem que cuidar dos seus também, né? Nossa, eu acho que tem muito carrinho aí, viu? Uhum. Eu acho que a gente vai precisar de muito pacotinho pra poder colocar esses carrinhos. Tá bom, galera. Tá bom. Aí, ó. Esse aqui também chegou recentemente, galera. Não tem muito tempo. Deixa eu ver o que chegou de novo aqui, galera. Vamos mostrar pra vocês aqui. Ó, tem essa picapezinha da Maiston. Também chegou recentemente, olha que legal. Bacana. Deixa eu ver aqui. Vamos ver.
Esse aqui também chegou recentemente pro Edu. É o carro aí de game, né? Rocket League, acho que é isso mesmo, né? Do game. Aí, ó, o Edu tá de volta, galera. Esse também é novo. O da Cruella também, ele abriu recentemente pra ele. Aí, ó. Ele tem um também. Ah, o Edu ganhou um Camaro também, galera. Olha aí. Olha aí o Camaro dele, que chique, olha. Filho de peixe, peixinho é, né, Edu? Fala assim, meu pai gosta de Camaro, eu também gosto. Olha, top o Camaro, hein? Tem muito carrinho, hein, filho? Você não quer me dar um bocado pra mim, não? Você não me dá, ué? Ah, não te dou tudo isso aí. Foi o papai que te deu? Como é que eu não te dou? Não foi o papai que te deu? Ah, você quer da minha coleção. Olha aqui esse carro de corrida, galera. Papai, esse aqui também não quer fechar o baixo que tá duro. Ah, você que não tá sabendo fechar esses pacotinhos. Aqui, ó. É só você pôr na beirinha. Aí, ó. Fechar, ó. E abre com cuidado, ó. Você tá rasgando os plásticos tudo na pontinha, ó. Aí, ó. Tá rasgando os plásticos tudo na pontinha. Não vai sobrar plástico nenhum desse jeito. Olha aqui, galera. Vou mostrar aqui pra vocês a Lamborghini dele. Essa Lamborghini é da Maisto. Ele comprou também recentemente. Ó, tem um bocado de novo, né? Esse aqui também é novo, ó. Camaro. Papai, eu vou colocar, eu vou dando pra você fechar, tá bom? Esse Camaro aqui, se a gente tirar esses detalhes aqui, ele vai ficar verde que nem um Hulk, né? Vamos fechar? Eu vou ajudar pra você fechar. Aí vai ficar verde que nem um Hulk esse Camaro aqui, se a gente tirar os detalhes dele, do, ó. Saúde? Amém. Vai ficar que nem um Hulk. Olha um carro aqui diferente. Esse carro aqui deve correr na pista legal, não deve, galerinha? Nossa, a gente vai brincar muito lá no nosso canal novo, galera. A gente tem um canal novo. Na verdade, o canal é da Martinha Kids, né? Da mamãe. Só que eu tô pensando em mudar o nome, galera. Mas tô querendo mudar e não tô querendo mudar. Eu tô na dúvida. O que que a galerinha acha, né? Você acha que a gente muda, Dudu? Ah, você acha que deixa Martinha Kids mesmo? Vamos deixar Martinha Kids? A gente pode deixar o nome do canal Martinha Kids. E aí a gente pode pôr sempre no título, assim. Vem brincar com a gente. Né? Tipo pra galera vir brincar com a gente, né? E também é novo. Eu acho que é novo, não é, Du? Esse aqui? Qual? Esse aqui é novo? Esse é novo, né? Esse aqui, acho que... É o Elmo que me deu na Tia Kátia, quando eu tô na Tia Kátia. Quem? O Elmo que me deu quando eu tô na Tia Kátia, lembra? Não, não é o Elmo, não. Manda um salve aí pro Elmo. O Elmo não mora aqui, não. Ele mora, acho que é em São Paulo, em outro lugar. É o Giovanni. O papai comprou. Não deu, não. Papai comprou ele pra você. Ah, você lembra certinho, né? Você tá com a cabeça melhor que a do papai. Papai tá com a cabeça de fubá. Foi você que falou que papai tem cabeça de fubá, né? Vê se pode, né? Papai te dá um tanto de carrinho, você chama de cabeça de fubá. Ah, rapaz. Olha esse aqui, galera. Esse aqui também é show. Esse aqui eu comprei um pro Edu. Eu fecho. Deixa aí que eu fecho pra você. Esse aqui eu comprei pro Edu também. Ele é da Maisto. Ele é bem legal, olha. Muito top esse, né, Edu? Aí, ó. Coloca aí. Depois... Tá aqui, galera. Deixa eu fechar aqui pro Edu. Olha, o Edu já embalou ali um bocado, ó, galera. Olha o tanto que ele embalou, olha. Tá tudo conservado, hein? Nossa, vai proteger todos eles, né? Assim eles ficam batendo, né, Edu? Eles ficam batendo um no outro, assim, estragam. Aí, esse aqui, ó. Esse aqui, você lembra que a gente deu esse? Você lembra? Que o papai trouxe pra você? O papai foi no encontro de amigos. Do hambúrguer. Aí o papai trouxe pra você. Você lembra que a gente deu? Lembra não, né? Fechar. Esse aqui foi o Igor que te deu. Esse aí, ó. O carro de hambúrguer. É. É o carro de pizza. Cadê? Acho que é de pizza. Deixa eu ver aqui. Ah, sei lá. Ele é de alguma coisa. Aí, galera. É um carro de sanduíche, pizza, sorvete, não sei. De alguma coisa. Ah, não tô achando o carro de polícia que ele tratou, que puxa aquele reboquezinho, né? Acho que não tá aí, não. Acho que ele deve tá lá no quarto, em algum lugar, não deve? Aqui o bugzinho do Homem-Aranha. Também é novo, que o Edu ganhou esses dias, ó. Aí, galera, o bugzinho do Homem-Aranha também é muito maneiro. Tudo quase é novo. Tudo quase é novo? Então, nossa, tem muito novo, né? Saúde! Amém. Ganhou muito carrinho. Ó, esse aqui também é novo, ó. Esse aqui é novo também, ó. Esse é novo, né? A gente comprou pouco tempo, né? Galerinha tá ligado, não tá? Galerinha já deve ter visto.
Bom, galerinha, tem muito carrinho pra gente embrulhar aqui. E agora eu vou ajudar o Dudu e a gente vai avançar o vídeo, né? Aqui e a gente já embalou algumas miniaturas, mas olha a quantidade que tem para embalar e olha o pouquinho que a gente conseguiu embalar. Acabou os plásticos, né, Edu? Foi pouco, né? Nós vamos ter que comprar mais, né? Porque ele tem bastante carrinho, olha o tanto que ele tem, olha. Nossa, tem muito carrinho aqui. E ainda tem uns perdidos aí pela casa, né? Eu não achei o carro de polícia dele, que puxa um trailerzinho. Olha, essa moto aqui é nova também, não é, Dudu? Hein, Dudu? Essa moto aqui é nova, não é? Essa a gente comprou recentemente. Isso aí é. Que legal, hein? Olha o tanto de carro de herói que ele tem. Olha aqui, um do Batman, dois. Olha, moto. Deixa eu ver o que mais que ele tem aqui de herói. Olha aí, mais um do Batman. Outro do Batman. Outro aqui. Nossa, olha aqui. Olha o tanto de carro Batman. Eita! É muito carro do Batman, olha. Deixa eu ver, tem mais carro aqui, ó. Mais carro do Batman. A nave. A nave não, papai erra, né? Helicóptero. O helicóptero do Batman. Bate-nave. É, bate-nave. É, bate-helicóptero. Bate-helicóptero. Aqui, ó. Mais um Batman aqui. Deixa eu ver se tem mais Batman. Acabou? Wolverine. Olha, tem até o carro do Wolverine. Uma moto aqui do... Que é vilão, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, ó. Tem esse aqui, Star Wars. Tem o Capitão América, não. Ixi, papai tá errando feio, hein? Como é que eu errei isso aqui, cara? É o... Como é que chama esse aqui? Nossa, deu branco. Nossa, é o sono, viu, galera? Fiquei a noite toda acordada. É o Homem de Ferro. Nossa, Homem de Ferro, papai. Errei feio. Tem aqui o Star Wars também. Acabou os de herói. Acabou os de herói? Tem aqui o Buguin, né? Do Homem-Aranha. Tem mais Batman aqui, ó. Batman, tá embalado, Batman. Mais um do Batman. Tem bastante. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu mostrei pra galera aí já. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, galera. Não esquece. Se gostou do vídeo, deixa aquele like. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até, Edu. No próximo vídeo, galera. Se você gostou, inscreve no canal. Tchau. Fui.